Olá pessoal, sou o Dr. Carro e a dica é filtro do ar-condicionado do C3 Citroën. Filtro do ar-condicionado fica bem aqui, super fácil. Você solta esse parafuso, você solta o parafuso, levanta aqui, tá vendo? E substitui aqui. Tem até o desenho aqui do filtro do ar-condicionado. Bom, C3 aqui, o óleo SJ, ele é 15,50. Óleo feito pela Elf Total, ok? Óleo de motor, 15,50. Pra quem não tem no manual essa informação, tá aí a dica, do 1.4, ok? 8 válvulas. Falou, pessoal. Centenas de dicas no site, hein? Exclusivas, acessa lá, doutorcarro.com.br. Fui!